Mas aí é uma proposta que a gente tem aqui no Propactão, que é justamente de comentar essas tendências, né, do processo de transformação digital em geral, do mercado financeiro em específico. E aí, seguindo essa linha, assim, para ter um momento padrão, um momento de fechamento, você consegue dizer assim três tendências que você destaca para os próximos anos? Vou dar as minhas tendências idealistas, tá, Bru? Assim, tipo, tendências poliana, talvez, tá? Eu vejo uma necessidade de transparência. Então, a gente vai começar a investir muito em tecnologia de transparência. Quando eu vejo um Elon Musk, né, apesar de não gostar muito dele, mas falar do Twitter e falar que vai abrir dados, eu vejo um Netflix abrindo as métricas, eu vejo o Supremo Tribunal, né, Eleitoral abrindo o código das urnas. Não é porque a turma quer, é porque é o zeitgeist da época, sabe, Bruna? A gente não vai mais aceitar a parada sem ver qual é, sabe? Tipo, meu, vou ficar na mão desse algoritmo. Então, eu acho que a primeira tendência que eu vejo são discussões cada vez mais qualificadas de transparência, onde, cara, se eu não consigo acessar, se eu não tenho governança sobre essa parada, eu não vou me vincular a isso, sabe? Acho que de novo, estou sendo idealista aqui, mas eu acho que cada vez mais a gente vai demandar transparência enquanto indivíduo, sabe? E aí as empresas vão ter que se adaptar, porque ser transparente não é fácil, tudo bem? Isso envolve vigilância, isso envolve, né, preocupações outras. Então, para mim, acho que uma tendência é transparência. A segunda é que eu acho que a gente vai passar. Muita gente está falando de metaverso e tal, né? E esse, para a galera da computação, esse é um conceito muito antigo, né? De imersão e ressignificação da presença. E eu acho que na pandemia a gente foi meio que vivendo sem discutir isso. Então eu vejo uma série de tecnologias e projetos nascendo dessa ressignificação de presença, sabe? Acho que a gente está muito louco, ansioso, pirado, a gente perdeu a noção do rolê, sabe? Tipo, o que é viver? A gente está vivendo a sociedade do cansaço na última potência que o Byung-Chul falou, sabe? E eu acho que a gente vai ter uma conscientização dessa necessidade de presença, dessa necessidade de consolidar. O iPhone está testando, né, as notificações em conjunto agora. Não sei se vocês viram. Ele já não notifica cada uma das novas mensagens, ele manda de manhã e de tarde. Ou ele pode mandar só uma vez no dia, num horário específico, né? Você consegue gerenciar. Eu acho que a gente vai ter um movimento, né, de tecnologia, serviços, produtos, que olham para essa presença, para essa tentativa, né, de fazer o ser humano processar tudo isso numa velocidade que é coerente. Então, acho que presença, tá? E metaverso é talvez, da forma como está sendo interpretada, eu não gosto muito, né? Porque metaverso é como se fosse uma coisa. Eu gosto mais da interpretação que a gente dá, né, do Asimov e dos, talvez, escritores de ficção científica que falavam sobre isso, que metaverso é um momento da história, onde a gente não vai conseguir distinguir o universo do meta-universo. Então, eu gosto mais da interpretação de um momento, onde isso já não tem tanta diferença, mas eu não me incomodo com isso. Porque eu sei aproveitar o melhor dos dois mundos, né? Existe uma racionalidade de uso desse espaço. Então, acho que essa é a segunda tendência, presença através do ganho de consciência. E eu acho que a última, aí talvez a gente pudesse falar de várias aqui, é que eu acho que a gente vai ter uma revolução do aprendizado, assim. Eu, talvez porque eu esteja puxando a sardinha para o meu lado, né? Mas eu acho que a gente nunca teve tanto mecanismo para testar e avaliar como é que a gente aprende, como é que a gente produz conhecimento. Então, eu acho que a gente vai viver aí um momento, né? E aí, talvez conectado até com a segunda tendência, né? Estava conversando com uma pesquisadora que agora está no Facebook, está no Meta, a Mônica Eres. A gente se falou na sexta. E ela estava falando sobre o fato de o aprendizado imersivo ser o mais próximo da vivência. E aí, se eu conseguir transformar aulas expositivas em vivências, e a taxa, né, a taxonomia de Bloom, o George Bloom já falou sobre isso. Quando eu converto essa taxa, né, para uma taxa de, a taxa de retenção de conhecimento de vivência, ela é muito maior do que a disposição de leitura e escrita, entendeu? Então, quando eu cataliso essa curva de aprendizado, eu acho que a gente é mais efetivo, tá? Então, acho que esses são os três pontos principais para a gente conseguir. Vai, são as três tendências que eu vejo, Bruna.
Nossa, muito legal. São todos, a gente gosta de acompanhar aqui no Instituto, então muito, muito bom ver você falar sobre isso. E aí eu queria super agradecer a conversa. Foi muito legal, muito bom. É, muitas coisas que a gente gosta de discutir, a gente, enfim, um papo super produtivo. E aí, para quem gosta de acompanhar esse tipo de assunto, aqui no canal a gente vai continuar tendo novos episódios do Propag Talks, novos programas. Então se inscreve no canal, ativa o sininho e até a próxima. Tchau, tchau, gente. Obrigado, Camila. Tchau, gente. Obrigada, eu.